Ah, nossa, claro que situações são individuais de cada um passa por uma Exato. situação e um desafio na vida. Mas você tava com um puta desafio, seu pai no Verdade. hospital, sua mãe tendo que trabalhar e tipo pedindo ajuda para Certo. você, ela não tava dando conta e você conseguiu manter a sua persistência em paralelo aos outros desafios. Então eu acho que no final das contas é uma questão de maturidade emocional, talvez, É verdade. sabe? Isso passa pro mercado. Sim. Porque foi uma coisa que você percebeu rápido. Você poderia ser mais um que saiu. É. Mas você Exatamente, entendeu exatamente. cedo. Persistir na parada. Esse é um grande problema. Tipo assim, eu vejo muitas pessoas aí me procurando no Instagram e falam assim: